música Gilberto Gagliardi, que é naquele clima de Passo Dobro, aquelas músicas de Torada, tá? Nossa solista será ali o Elton Mesquita. Por favor, Elton, pessoal vê você. Vamos, Elton. Levanta com essa próxima música. Do Javan, Meu Bem Querer. Thank you.
agora uma música, chama-se Os Boêmios, de Anacleto e Medeiros. Foi um dos fundadores da Banda dos Bombeiros, Rio de Janeiro. O Anacleto é música tradicional também, de banda de música. É um maxixe. Fazer agora uma música que chama-se Copacabana, de Carlos Alberto Braga, conhecido como Braguinha. Thank you.
Thank you.